Oi, oi, bom dia! Tudo bem, turminha? Como vai, Infantil 4? Mais uma semana iniciando-se, né? Graças a Deus! Espero que o final de semana de vocês tenha sido maravilhoso, na presença de Deus, todos bons e bem, tá certo? Mas vamos lá, vamos começar mais uma semana, né? Sim, uma semana onde nós vamos aprender cada vez mais, tá certo? Então, conto com a sua presença, a sua participação aí do outro lado, certo? Vamos lá para a nossa acolhida do dia? Sim! Hoje é dia 19 de abril, uma segunda-feira. E no dia 19 de abril, nós temos uma data a comemorar, sabe? Sim! É o dia desse personagem aqui que eu vou mostrar para vocês, ó. Isso, o dia do índio. Sim, nós já trabalhamos o dia do índio, né? Uma aula de história da semana passada. Mas hoje, como é o dia mesmo do índio, tá certo? Então, nós vamos cantar a musiquinha comemorativa em homenagem a esse índio, esse personagem, né? Que faz parte da nossa vida e tanto contribui para o nosso país. Tá certo? Vamos lá? Sim, vamos cantar a musiquinha do dia do índio. Vamos lá. Um, dois, três índiozinhos. Quatro, cinco, seis índiozinhos. Sete, oito, nove índiozinhos. Dez no pequeno bote. Vinham navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou do pequeno bote dos índiozinhos, quase, quase virou. Mas não virou. Um, dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos, sete, oito, nove índiozinhos, dez no pequeno bote. Vinham navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou do pequeno bote dos índiozinhos, quase, quase virou, quase, quase virou, quase, quase virou, mas não virou. Muito bem, graças a Deus que o bote não virou, né? Que susto que os índios tomaram ao ver o jacaré, não é verdade? Muito bem. Então, ó, nós estamos homenageando já o nosso querido índio, certo? Ok? Aí conhecemos um pouco da história do índio, não foi? Ele mora na oca, ele pinta o rosto, ele tem as suas tradições, sua cultura, e nós herdamos também. Como as comidas deliciosas que nós herdamos, não é verdade? Como a tapioca, o milho, né? Tudo que é a base de milho, tá certo? O cuscuz também, né? Que é a base de milho. O hábito de dormir em rede, certo? Algumas plantas medicinais que são utilizadas, como a gente está dodói, tá certo? Tudo veio da cultura indígena. Ok? Então, viva o índio! Ei! Agora que nós já prestamos a nossa homenagem, né, ao nosso querido índio, vamos prosseguir com o nosso conteúdo, tá certo? Isso. Hoje a nossa videoaula é de linguagem, tá certo? Nesse mês, né, nós vamos já, no próximo mês, aliás, vamos comemorar uma data muito importante. É o dia das mães, certo? Então, a nossa decoração aqui, ó, já está toda voltada a essa mulher maravilhosa, que é a nossa mamãe, não é verdade? Então, ó, muitos corações, muito amor para essa mulher maravilhosa que é a mamãe, tá certo? Vamos lá! Vou compartilhar com vocês os slides, certo? Da videoaula de hoje. Vou aguardar aqui para colocar um tamanho maior para vocês, tá certo? Dá um tempinho.
Vou aumentar aqui a minha tela para você também ver maiorzinha. Vamos lá. Vídeo aula de linguagem, tá bom, meus amores? Como a tia já falou, já é dia 19 de abril, dia do nosso querido índio. Infantil 4, a nossa turminha. Professora Tia Graça, certo? Então, acompanhem comigo. Nós estamos trabalhando, estamos aprendendo os encontros vocálicos. Vocês já devem saber, quando escutar essas duas palavrinhas, encontros vocálicos, vocês já devem associar a ideia de que são encontro de vogais. Isso mesmo. Nós aprendemos as vogais, não foi? Trabalhamos bastante o A, E, I, O, U. Isso mesmo. Mais uma vez. Quais são as vogais? A, E, I, O, U. Isso, muito bem. Trabalhamos. A tia mostrou as quatro formas das vogais, né? E a tia frisa bastante, pede bastante para vocês treinarem as letras cursivas, ok? Então, vamos lá. Encontros vocálicos, encontro de vogais. Vamos rever o que nós aprendemos e vamos aprender um encontro novo. Combinado? Vamos lá. O primeiro encontro vocálico que a tia mostrou para vocês foi esse encontro vocálico aí. Cada cena vai, cada cartazinho que vai aparecer, vai mostrar um encontro vocálico que nós aprendemos, tá bom? Vamos lá. Olha aí, vamos interpretar essa cena. Tem duas crianças, uma menina e um menino, ok? Muito bem. Só que aconteceu alguma coisa com o menino. Vocês podem me dizer? Isso mesmo. Ele machucou o dedinho dele. É isso aí. Coitadinho, né? Então, ó, o dedo dele chega a estar um pouquinho inchadinho. Ele machucou em algum canto. Ah, já tô percebendo. Foi aí embaixo, ó. Ele pegou um prego e um martelo. Foi martelar o prego e eu acho que ele errou a pontaria e machucou, tacou o martelinho no dedo, certo? Lembrando que crianças não podem ter muito contato com esse material de adulto, né? Só quando você tiver um pouco uma certa idade que você já pudesse ter o equilíbrio, a capacidade de manusear esses instrumentos, tá bom? Porque às vezes pode acontecer o que aconteceu com esse garotinho. Ele machucou. E tudo que você for fazer, em tudo que você for pegar, você pergunte se você pode, tá certo, crianças? Porque tem coisas que vocês podem fazer, tem coisas que só os adultos podem fazer. Combinado? Mas digam para mim, o que será que o garotinho falou quando assim ele se machucou? O que foi que ele falou? Muito bem. Ele disse: ai! Isso mesmo, né? Então, quando alguém machuca, diz: ai. E para mim escrever? Uai, tio Graça, como é que eu faço? Eu junto aí, ó, a letrinha A junto com a letrinha I. E vai formar o quê? Ai. Ok? Muito bem. Vamos prosseguir. O segundo encontro, né? Nós aprendemos o encontro que é representado por esse lindo animalzinho, nosso querido cachorrinho, né? O cachorro, tia, ele sabe falar? Não, mas ele tem uma pele, de certa forma, comunica-se conosco, tá certo? Sim, afinal de contas, né? Ele é o nosso melhor amigo, considerado o nosso melhor amigo, o nosso melhor companheiro, cãozinho, ok? Então, ele vai expressar-se, né? Quando ele tá com fome, quando ele tá, quando ele quer carinho, quando ele quer chamar atenção, ele late. E ao latir, nós escutamos bem duas vogais juntas. O encontro au. Au, au, au. Ok? Então, esse encontro vocálico une a letrinha A e a letrinha U, formando au, au. Ok? Vamos lá. Outro encontro que nós aprendemos,
agora vamos interpretar essa outra cena. Vamos lá, tia. Então, a garotinha foi pegar a flor, lembra-se? Muito bem. Mas ela não contava que lá no meio da flor tinha um animalzinho escondido. Quem era que estava lá, sugando o néctar da flor? Isso, a nossa amiguinha abelhinha, ok? Sim. Tia, por que a abelha é nossa amiguinha? Por que que ela ficou assustada? A abelha, ela faz mais bem do que prejudica, tá certo, minhas crianças? É claro que se a abelha se sentir ameaçada, ela vai querer ferroar alguém, né? Porque tem algumas abelhas que têm ferrão, tem outras que não têm. Mas é só o instinto animal dela de defesa, ok? Mas se você deixar ela tranquila no lugarzinho dela, junto na sua colmeia, quietinha, na sua comunidade, juntinho com as suas amiguinhas, ela não vai lhe prejudicar. Agora, se você for querer mexer, aguçar, aí sim ela vai sair da sua colmeia e vai tentar, né, de alguma forma, proteger ali as colegas dela, principalmente a abelha rainha, ok? Mas aí, a garotinha, ela tomou um susto, porque ela não esperava. Quando nós somos pegos de surpresa, né, nós tomamos um susto, não é verdade? E ao tomar o susto, nós dizemos também duas vogais. Vamos lá? Vamos dizer com a tia? Quais são as vogais que nós pronunciamos quando nós tomamos um susto? Certo? Vamos lá, vamos dizer. Ui! Ui! Isso mesmo, ela disse. Ui! Uma abelha! Susto! Mas a abelha, ó, bem mal olhou para ela, deu as costas e saiu voando, porque ela já tinha conseguido o néctar dela, já, né? Já estava voltando para a sua colmeia, certo? Lembrando que a palavrinha ui também pode ser expressada, né? Além da do quando você está assustado, assustada, também pode ser quando está sentindo alguma dor, como nós vimos no nosso livro, que tinha uma página onde o garotinho estava assim, apertando a barriguinha, ele estava incomodado, sentindo alguma dorzinha. Então, quando a gente está com a dorzinha de barriga, a gente diz, né? Ui, ui, ui. Aí quer ir logo pro banheirinho, né? Para ver se dá certo, fazer o totozinho e melhorar daquela dorzinha. Às vezes é uma dor muito intensa e tem que ir no banheirinho. Ou então, se não passar, tem que ir pro médico, como sempre, né? Papais e mamães fazem, levando e cuidando de vocês. Certo? Então, esse encontro ui serve para essas duas ações, né? Esses dois sentimentos, no caso, o medo, né? O susto e a dor, tá certo? Sendo que a dor também é representada pelo ai, que nós já vimos, né? Ai e ui também, ok? Vamos lá, o que aconteceu? Lembra dessa cena? Sim, a tia retratou essa cena para a gente poder interpretar também. Então, tem o cachorrinho e tem o nosso amiguinho aí, né? Ó. Então, tem cachorrinhos que são mansos, mas tem cachorrinhos que são bravos. Esse cachorro aí está lhe parecendo como? Ele está um pouquinho bravo, né? Porque às vezes o cachorro, quando está solto, ele estranha alguns humanos, né? Ele só gosta daquele do seu dono, mas quando vê algum humano, sente um certo ciúme, né? Fica um pouco bravo mesmo. Então, muito cuidado quando estiver andando, né, no meio da rua, sempre próximo, você vá sempre próximo a um adulto para poder lhe defender, certo? Ok? Então, o cachorro disse, pau, pau! E o menino, ui! Porque de repente o cachorro apareceu assim, bem rápido na frente dele, e ele tomou um susto, aí, se Deus quiser, quando o dono do cachorro deve ter chegado e deve ter chamado ele, deve ter se acalmado. Outro encontro vocálico. O encontro vocálico do dia. Vamos lá, certo? O encontro vocálico do dia, aliás, a tia colocou do dia, mas hoje é outro encontro vocálico. Esse daí foi outro encontro vocálico que nós aprendemos antes também. O E e o U, ok? A menina está olhando-se no espelho, certo? Então, ao olhar-se no espelho, ela vai ver o quê? A sua imagem refletida. Então, ela vai dizer o quê? Sou eu!
Espelho, espelho meu, sou eu. Isso mesmo, lembram da história da Branca de Neve? Sim, né? Então, tá aí mais um encontro vocálico, juntando as vogais E e U para formar eu, ok? Legal? Vamos lá, prosseguindo. Outra forma onde você se identifica, onde você vê que é você, é olhando os seus álbuns de fotos, os álbuns de recordação, onde os adultos, papais, mamães, né, as pessoas da sua família vão batendo ao longo do tempo, né, vão acompanhando o seu crescimento desde bebezinho, desde que você nasceu, e vão fazendo a coletânea das suas fotos. Aí você, um dia, né, a mamãe sempre mostra, olha como você era, meu filhinho, olha como você era, minha filhinha. E você, ah, mamãe, aqui sou eu, tá certo? Dá aquele momento gostoso de rever as fotos, certo? Então, eu também você vai ver quando você se reconhecer, quando você vê a sua imagem, ou no espelho, ou no álbum de fotos. Tem também o encontro vocálico ei, isso. Ei, tia, sim, olha aí o garotinho, tá com a mão próxima à boca, né, ó, gesticulando e falando alguma coisa, ele tá chamando a atenção de alguém. Então, às vezes você tá passando por algum lugar e reconhece que tem um amiguinho, alguém que você que é seu amigo, que você quer falar, né? Então, para você chamar a atenção dessa pessoa, desse coleguinha, dessa outra criança, você vai dizer assim: ei! Porque às vezes o coleguinha, quando tá longe, você precisa um pouco, né, ó, alterar um pouco o tom da voz, falar para poder que ele escute. Então você diz: ei! Ok? O E e o I junto formam ei. Certo? E agora sim, vamos para o encontro de hoje, tá bom? O encontro que vai ser trabalhado nas páginas do livro que eu vou já explicar para vocês, ok? Mas vamos lá. Olha o que tem aí nesse cartaz, tem a certa pergunta. O que acontece quando o O encontra o I? Vocês podem me dizer o que acontece? Vamos lá? Olha aí, tem duas crianças, uma menina e um menino. Eles encontraram-se, né? Em algum lugar. E quando a gente encontra bem pertinho, um coleguinha encontra o outro, nós temos que nos cumprimentar, não é verdade? Por educação, você tem que cumprimentar o seu coleguinha. Então você fala: oi! Isso mesmo. Você fala como? Oi, coleguinha! Tudo bem com você? O que você está fazendo por aqui? Não é verdade? E a meninazinha, essa linda menina, está segurando a plaquinha com as duas vogais, tá certo? Que representam o encontro de hoje. As duas vogais, o O, juntamente com o I, vai formar oi. Isso mesmo. Oi. Vamos ver o próximo. Tá aí. Tá certo? Então, a menina, ó, levantando a mãozinha, acenando, dizendo: oi. Oi. O O e o I juntinhos. Vamos lá ver agora. A mesma menininha trocou de roupa, né? Ó, vamos voltar aqui. Ela estava com um vestidinho azul, blusinha verde, dizendo oi. Depois ela, né, mudou de roupa e foi passear novamente. E agora ela está com um vestidinho rosa, blusinha amarela e está dizendo o mesmo encontro. Ela encontrou mais coleguinhas, né? Porque toda a vida, quando a gente sai, a gente sempre está suscetível a encontrar pessoas que conhecemos. Mas agora esse oi aí, esse o e esse i estão nas formas cursivas. E isso é uma forma que a tia pede sempre para a gente estar trabalhando. Que é uma forma bem redondinha, onde você vai aprimorar a escrita. Faz uma bolinha, corta o chapéuzinho, faz o i, sobe, desce e fica. Ok? Muito bem. Oi! Olha aí, o Cascão encontrou uma amiguinha, né? E tá dizendo, ó, os dois já estão de braços abertos, né? E quando a gente gosta da pessoa, a gente quer, né, ter aquele contato, quer abraçar, né? Logo, logo, se Deus quiser, a gente vai voltar a abraçar,
a demonstrar o nosso carinho, o nosso afeto, tá certo? Então, o Cascão encontrou a amiguinha dele e disse: Oi! E ela tá aí, contente e feliz em encontrar o Cascão também. Ok? E esses encontros vocálicos, essas palavrinhas que nós aprendemos, nós também podemos encontrar no meio das palavras. Pode ser no começo, pode ser no meio e até no final das palavras. Tá certo? Então, aí tem um cartaz que tem a figura de um animal. É o boi. Boi, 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 boi da cara preta, ele pega neném e tem medo de careta. Não, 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 não pega ele, não. Ele é bonitinho, ele chora, coitadinho. Certo? Então, aí tem a palavrinha boi. Aí, ó, embaixo do boi tem a letra B, que é uma consoante que logo, logo nós vamos aprender. E tem o O e o I, tá certo? Então, boi, na palavrinha boi, tem o oi. Olha aí no final, ó. Boi, oi, tá certo? Então, é só essa explicação que a tia quer dar. E você pode encontrar essas junções também nas palavras. Ou no começo, ou no meio, ou no fim. É tanto que no nosso livro teve algumas páginas em que vocês puderam completar as palavrinhas, né, com as junções, ok? Vamos lá para as explicações das páginas de hoje. Então, vamos lá. Hoje você vai utilizar o seu livro de linguagem na videoaula de hoje, tá bom? Vou explicar agora para vocês, inicialmente, a página 64. Então, capricha. Tem assim, ó. Acompanhe a música e circule todos os encontros vocálicos oi. Ok? Então, vou cantar a música para vocês agora. Se vocês conhecerem, vocês acompanham comigo. Se não, vocês esperam, esperem um pouco, deixa a gente cantar, tá bom? Aí depois a gente vai aprender. Vamos lá. Oi, bota aqui o seu pezinho. Seu pezinho bem juntinho com o meu. Oi, bota aqui o seu pezinho. O seu pezinho bem juntinho com o meu. E depois não vá dizer que você já me esqueceu. E depois não vá dizer que você já me esqueceu, né? Eu boto aqui o seu pezinho, seu pezinho bem juntinho com o meu. Eu boto aqui o seu pezinho, seu pezinho bem juntinho com o meu. E depois não vá dizer que você se arrependeu. E depois não vá dizer que você se arrependeu, certo? Então, aí nessa musiquinha, vocês vão procurar a palavrinha oi, certo? Então, aonde tiver o O juntinho do I, vocês vão dar uma circuladinha. Encontrou o O e o I junto? Então, você vai rodar com o seu lápis de escrever. Tia, tem outro oi. Roda. Tia, tem mais? Então, vamos lá, vamos achando. Aonde você for achar o oi, você vai, ó, circulando, circula, circula, circula. Todas as palavrinhas oi que tá aí nesse quadro, onde aparece a musiquinha que a tia acabou de cantar, certo? Aí, depois, do lado tem assim, complete as palavras com encontro vocálico oi. Lembra que a tia falou? O oi pode vir no começo, no final ou pode vir no meio. Então, aí, a primeira palavrinha vai ter um tracinho. Aí você vai colocar oi, to, para formar a palavra oito. Isso, oito é a palavra, o nome de um mineral, mineral oito. Depois vai
vai ter um B, um bracinho. Aí você vai colocar oi. O B junto com o oi vai ficar boi. Isso, o boi, boi, boi da cara preta que te abandonou nesse instante. Embaixo vai ter um N, vai ter um tracinho e vai ter T. O T e o E. Então você vai colocar o O e o I no tracinho. Você vai colocar oi. Noite. Noite. Sim, noite. O contrário do dia é a noite. A última palavrinha que tá aí de azul tem um N, um bracinho e um B e um A. Então vai ficar assim. Você vai colocar o O e o I, vai ficar noiva. Noiva. Você sabe quem é a noiva? Sim. A noiva é quem vai se casar com o noivo, né? Que vão ser futuros marido e mulher. Tá certo? A noiva que entra linda e maravilhosa, toda de branco na igreja. Ok? Combinado? Muito bem. Pode fazer na letra de bastão, que é o O e o I que está aparecendo aí. Mas sempre é importante treinar na letra cursiva, tá certo? Eu aproveito também os momentos dos nossos encontros no Google Meet, por isso, aí a importância de você participar lá nos nossos atendimentos postgrados, tá certo? Porque a gente também treina bastante. Combinado? Então, conto lá com a sua presença. Vamos lá, página 65, tá bom? Última página, ok? Então vamos lá, concentração. Pinte a situação em que a criança está cumprimentando a outra, certo? Então, enquanto o vocábulo de hoje é o oi, certo? Aqui ele, ó. O O, juntinho do I, vai formar oi. Oi, certo? Aí tem duas fotos, duas cenas, onde duas garotas estão se encontrando e depois mais duas garotas estão se encontrando. Mas aí nos balãozinhos, que são então escritas falas, né? O que elas falaram, tem falas diferentes. No primeiro encontro, onde as crianças estão bem próximas, né? Ó, bem pertinho mesmo, elas estão conversando baixinho, tipo contando segredos, sabe como elas falam? Blá, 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 blá. Blá, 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 blá. Isso, tia, o que elas falaram? Eu também não sei. Eu acho que é um segredo entre elas, certo? Mas aí, no balãozinho tem blá, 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 certo? Já na outra, as colegas não estão tão próximas. Uma está acabando de chegar, está acabando de encontrar a outra. E quando a gente encontra uma colega que a gente conhece, um colega, como é que a gente faz? A gente cumprimenta, né? Cumprimenta. Então, a gente diz, oi! Oi! E lá no balãozinho vai estar o oi e o i, certo? Então, você vai identificar qual das duas cenas tem a palavrinha oi, onde as crianças estão cumprimentando uma a outra. E aí vai pintar bem bonito, certo? Bem colorido. Embaixo tem assim: circule a palavra oi que encontrar abaixo. Então, aí tem várias palavrinhas na forma de bastão, que é a forma que o nosso livro trabalha bastante, né? Mas você vai procurar apenas a palavrinha oi, que é a palavrinha da vez, certo? O O e o I. Achou? Você vai circular. Tá certo? Então, onde tiver o O e o I, você vai circulando. Eu vou dar uma dica, ele aparece quatro vezes, tá certo? Então você vai circular um, dois, três, quatro. Quatro vezes a palavrinha oi. Combinado? E aí eu vou deixando o meu beijo carinhoso. Ai, que delícia, né, gente? Tá chegando bem pertinho de vocês. Sentindo aí? Pois essa é a intenção, que o meu beijo, que o meu carinho chegue bem pertinho de você, ok? Vou agora voltar aqui em tamanho real para agradecer a sua companhia nessa videoaula e já convidar para a próxima, né? Porque já já, ainda hoje, tem mais uma videoaula para você. Grande beijo, fiquem com Deus. Tchau, tchau.